maior atividade na área de proteômica já realizada, maior evento na área de proteômica realizada aqui no estado de São Paulo, talvez no Brasil, com esse número de pessoas que vão passar 10 dias juntos estudando, discutindo, tendo novas ideias, né, esperamos, né, a respeito de proteômicas, não só de metodologia, mas também da sua aplicação para resolver fenômenos, perguntas, muitas perguntas que existem na ciência a respeito de fenômenos biológicos. O nosso laboratório, sede de um dos CEPIDs da FAPESP, o CETICS, Center of Toxins Immune Response and Cell Signaling. Através desses programas da FAPESP, nós pudemos estabelecer no nosso laboratório uma plataforma para análise proteômica. Especialmente o meu grupo, nós somos interessados há muitos anos pela complexidade e variabilidade dos proteomas de venenos de serpentes brasileiras. Nós temos já um portfólio grande de estudos e publicações sobre a caracterização desses proteomas, usando diferentes abordagens de espectrometria de massas aplicada à proteômica, para entender então as suas complexidades, o modo como esses venenos evoluíram. Mais recentemente, nós temos usado as abordagens de proteômica para tentar entender a resposta dos organismos, ou dos tecidos, ou das células em culturas, quando elas são desafiadas, vamos dizer assim, por toxinas. Eu sou o Vitor Faça, lá da Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto. A gente mapeia alterações no padrão de proteínas, principalmente em diferentes momentos do desenvolvimento tumoral, né? Então, um dos exemplos, a gente utiliza um modelo in vitro para mostrar uma célula passando de um estado de tumor primário para um estado metastático. Então, como se pode imaginar, as proteínas se alteram. O nível de proteína se altera, a localização das proteínas dentro da célula se alteram. E é justamente aí que a gente tem o foco de pesquisa. Então, particularmente, nosso esforço atual está em olhar para diversos tipos de câncer. A gente tem um foco particular em câncer de ovário, que, por incrível que pareça, não é uma doença de alta incidência, mas que ainda mata muita gente, porque não tem um tratamento direcionado, exclusivo. Vamos tentar utilizar a proteômica para chegar em algum resultado mais aplicável. A escola avançada tem um princípio interessante por trás, que é atrair estudantes de diversos locais do mundo para conhecer o estado de São Paulo, a pesquisa do estado de São Paulo. A proteômica no estado de São Paulo é relativamente sólida. O conhecimento, o know-how dos pesquisadores é sólido. Então, a escola traz para a gente, no final das contas, o potencial pós-doutorando, o potencial estudante que vai agregar valor ao nosso grupo. Eu faço pós-doutorado em Natal, na UFRN, no departamento de bioquímica, e o trabalho que eu trouxe para esse evento foi realizado na Unifesp, em colaboração com a Universidade Federal do Paraná. E durante o meu doutorado, eu estudei como alterações na estrutura dos carboidratos, eles influenciam, né, na interação com proteínas de diversos sistemas biológicos. Utilizando como modelo as proteínas plasmáticas. Na verdade, eu trabalho com carboidrato e usei a proteômica no final do meu doutorado. Então, essa oportunidade do evento veio para mim como uma oportunidade de conhecer ainda mais sobre essa área da ciência, que eu tive só uma pequena apresentação, breve, durante o doutorado, e aprender juntamente com os outros participantes, né, que vieram de todo o Brasil e todo o mundo. O termo proteômica vem da década de 90, né? Ou seja, é uma ciência, uma área de pesquisa que está avançando. E de uns 10 anos para cá, a gente evoluiu bastante, principalmente em função do desenvolvimento tecnológico em termos de espectrometria de massa, que é uma das ferramentas principais que a gente utiliza nessa proteômica. Nós estamos aqui
aqui no Laboratório Nacional de Biociências, do Centro Nacional de Pesquisa em Energia e Materiais. Nós estamos realizando a Escola São Paulo essa semana e os alunos terão a oportunidade de visitar esse laboratório de espectrometria de massas. Nós temos os espectrômetros de massas que são dedicados para medir as proteínas. Aqui, por exemplo, a gente usa a cromatografia líquida, onde a gente coloca as amostras acoplada com o espectrômetro de massas. E numa primeira fase, a gente tem realizado a análise de proteínas numa fase voltada para a descoberta, onde a gente tem uma lista de proteínas. Em uma segunda fase, a gente realiza a proteômica baseada em descoberta, onde nós utilizamos esse equipamento, onde nós inserimos as amostras aqui nesse compartimento, que é um cromatógrafo líquido, onde esses peptídeos são coletados e separados em uma coluna de fase reversa que separa os peptídeos por hidrofobicidade. Com isso a gente monitora esses peptídeos que foram selecionados a partir da fase de descoberta. Esses peptídeos podem ser potenciais assinaturas, por exemplo, de doenças como câncer, câncer oral, leucemia e outros vários projetos que têm sido analisados aqui no laboratório. Os alunos da Escola São Paulo vão ter a grande oportunidade de visitar os quatro laboratórios nacionais do CNPq, LNBio, LNNano, LNLS e CTBE, e ainda ter a oportunidade de visitar o Sirius, grande projeto da ciência brasileira, é um novo acelerador de partículas e será inaugurado, está previsto para ser inaugurado em 2018. E também vai ter a oportunidade de visitar os laboratórios da Unicamp.